Se liga em tudo que eu preciso pra jogar muito em 2023. Claro que eu preciso de um videogame cheio de jogo e também de um controle. E também dar uma variada e jogar com meus óculos de realidade virtual, insano. Mas tá faltando alguma coisa. Minhas pilhas Energizer, cara, não posso esquecer delas. Porque as pilhas Energizer duram 300 vezes mais e são minhas aliadas na hora de jogar. Fazendo com que eu tenha uma jogatina sem interrupções. Seja no videogame, no controle de Xbox, por exemplo, ou até na realidade virtual. Por isso que elas fazem parte diária aí do meu setup gamer, pra eu estar sempre jogando, sempre atualizado. Então garanta suas também e passe 2023 inteiro jogando.